aí como chegou essa máquina. O barulho dele. Indo. Mas ó, percebe que o funcionamento dele tá bom, ele não tá falhando. Só bateu biela, alguma biela deles bateu, entendeu? O funcionamento em si do motor, todos os cilindros estão queimando certinho. É isso aqui, ó. Vou até parar o vídeo aqui, ó, para poder falar sobre o problema. Isso aqui é o tipo de serviço que o cara faz o cabeçote, ó. Não tá ouvindo,